rapaziada, é isso aí. Como eu havia falado que eu ia contar, né, a respeito do acidente que eu sofri no domingo passado, né? Então, foi bem assim. O acidente aconteceu no campo de futebol, né? Eu tava jogando bola como todo domingo. Eu saí para poder jogar bola, hein, né? E eu tava já no finalzinho do jogo já, correndo pela lateral do campo, quando de repente eu trombei com o rapaz, né, e fui direto em encontro com a parede no final do campo. Eu desequilibrei, bati a cabeça lá, quebrou o muro e quebrou minha cabeça também. E foi assim, fui socorrido, levado às pressas pro hospital, né? Aí quando eu cheguei no hospital, os médicos me atenderam muito bem, graças a Deus. A clínica lá em Levias Parinhão, pronto-socorro, me atenderam muito bem. Fui medicado, né, tratado ali na hora. Eu tô subindo um morro aqui, rapaziada. Aí na hora eu fui, fez a sutura, né? Costurou, né? Sutura, pra quem não sabe, é costura. Costura na nossa pele, né? Fez a costura ali, suturou e fui encaminhado para um outro hospital para poder fazer alguns exames de imagem, né? E foi assim. Foi assim que aconteceu o meu acidente. Fiquei parado, não pude treinar, não pude pegar nenhum peso, fazer nenhum exercício. E agora, quando foi ontem, retirei os pontos. Graças a Deus, já tá fechadinho, ferida. Ainda tô com uns curativos aqui, ó. Mas acho que hoje é o último dia de curativo. Amanhã eu já posso tirar pra poder dar uma respirada isso aqui. E crescer meus cabelos de novo, claro. Tô sem cabelo aqui, teve que raspar. E é isso aí. Quero finalizar esse vídeo, agradecer você que ficou comigo até aqui e que subiu essa ladeira inteira comigo até aqui também. Tô vindo aqui em cima para poder ver como é que é, né? Eu vim ao médico hoje, como falei no início do vídeo, saí de madrugada de casa, fiz um exame, né? Tá tudo bem, graças a Deus, o médico disse que não tem nada normal. E vamos nessa, vamos dar uma volta por Juiz de Fora e vamos filmar aqui um pouquinho pra vocês também. Chegando aqui tem um shopping, parece, ou um pedaço de um shopping. É o shopping, né? É um pedaço do shopping. Vou entrar pra poder ver como é que é. Já existe, né? Nosso planeta Terra, eu vou falar assim pra você poder entender. Nós somos muito pequenos, cara. É muita gente, é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, sabe? E a gente às vezes fica criando problema com coisa boba, deixando de amar por coisa besta, por causa de orgulho, pelo simples motivo do eu sou assim. Entendeu? Não vale a pena, rapaziada. Não vale a pena mesmo. Vale muito a pena a gente declarar que a gente ama a nossa vida, declarar que a gente gosta de viver, sabe? A vida foi feita pra viver, tá? E qualquer dia, ainda vou trazer pra vocês aqui algumas outras coisas que eu já passei na vida, sabe? Hoje não, mas esse vídeo é mais um desabafo. Ah, é. Um desabafo do que aconteceu comigo esses dias, tá? Queria fazer alguma coisa diferente. E eu falei assim, ah, vou de ônibus. Vou de ônibus isso aí.
E vamos ver como é que vai ser daí de ônibus. Pra falar a verdade, tem muito tempo que eu não ando de ônibus. Fiquei passando mal. Passei um mal do caramba na vinda. Tenho certeza que vou passar mal na hora de voltar. Eu vim no médico em Juiz de Fora, né? Tenho certeza. Quero finalizar o vídeo aqui, né, com vocês. Agradecer a todos por estarem até esse momento aqui assistindo o meu vídeo. E dizer que a vida é muito curta. Muito curta, rapaziada. A gente precisa viver muito mesmo, intensamente. Parar com esse negócio de ficar descontando nossas angústias, nossas raivas, nossos medos nas outras pessoas, sabe? A gente tem que parar com isso, a gente fica... A gente perde muito tempo com essas coisinhas, sabe? Em vez da gente amar mesmo, a gente acaba perdendo tempo com essas coisas. Desnecessário perder tempo com isso, eu acho. Sabe? Você vê que uma simples coisa poderia ter me tirado do jogo da vida, né? Tipo, poderia ter encerrado a minha vida. E às vezes a gente deixa de falar que ama, a gente deixa de abraçar, a gente deixa de fazer tanta coisa por, às vezes, orgulho, né? A gente fica com esse orgulho bobo, essa coisa besta, sabe? De, ah, eu sou assim mesmo, né? Agora então, né? Bola pra frente, vamos seguir, né? Nossa vida sem tentar se acidentar novamente, tentando não se acidentar novamente. E só bora, né? Só bora, como eu sempre falo, só bora e continuar postando nossos treinos. Fiquei parado um pouco, né? Por causa disso tudo. Não vou poder treinar por enquanto. Talvez eu volte semana que vem meus treinos normais. Mas é isso aí. Tem jeito. Essas coisas às vezes acontecem. E a gente sempre aprende, na verdade, alguma coisa com isso tudo, né? Eu aprendi nesses 10 dias, né, que eu fiquei aí parado, eu aprendi bastante coisa. E com o acidente também eu aprendi bastante coisa. A gente vê realmente quem se preocupa com a gente, sabe? A gente vê realmente quem se importa, quem são os amigos de verdade, né? A gente vê quem são as pessoas, né? Nesses dias que a gente vê. Não foi assim, foi uma coisa muito séria, né? Bati a cabeça, o médico falou lá comigo lá que eu poderia considerar que eu nasci de novo, não ter ficado com nenhum problema, sabe? Sério, eu nem desmaiei, pra falar a verdade. E foi uma pancada muito forte, muito forte. Então é isso. Para você que assistiu o vídeo até aqui, muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever, tá, no nosso canal, curtir. Se você já é inscrito meu, muito obrigado, tá? Deixa no comentário aí se você já passou por alguma coisa semelhante ao que eu vivenciei esses dias. E conta aí se foi difícil, se não foi. Acho que para todo mundo é difícil, né? Não é nada bom isso. Tamo junto, valeu, até a próxima. Fui.